Pessoal, vamos falar sobre essa onda de sistemas invadidos no governo federal, porque eu não vou enganar vocês, não, tá? Isso veio pra ficar, tá? Esperem que isso vai piorar muito antes de melhorar. Essa notícia foi sugerida por R9, Lula me engravida, eu tenho nove dedos, Piripaque, Tuyuyu, Tucano do Diabo, Lampião Libertário, Teco Teleco, Teco, a coisa tá ficando preta, Latino Brasileiro. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal. Né? Bom, é, eu falo dessa notícia com um pouco mais de teor técnico lá no meu canal Safe Source, então se você quiser saber um pouco mais sobre o aspecto técnico dessa invasão, é só dar um pulo lá, é, é, é só procurar, vou deixar o link aí na descrição do vídeo. O fato é que os mesmos hackers que invadiram o Ministério da Saúde... Que, embora o sistema tenha voltado, né? Até ainda está com instabilidade no Conect SUS, o pessoal ainda não está conseguindo fazer as coisas, mas já voltou pelo menos, os mesmos caras anunciaram que eles invadiram os Correios. Meu amigo, eu vou falar um negócio para vocês: a fragilidade dos sistemas do governo federal é enorme. É muito grande. Esses hackers russos, agora que descobriram esse, esse filé mignon aqui do Brasil, o nego vai invadir sistema aqui até o ano que vem. Eu vou te falar, até o ano que vem? 2023, eu digo. Tem muito sistema sendo invadido por aí ao longo do ano que vem, porque realmente, em termos de segurança da informação no governo federal, é, é, é muito problemático isso, tá? Bom, tudo indica que, olha só, é, é, o Sérgio dos Correios, em tese, voltou, tá no ar, né? Mas não está muito bem, não. Se você quer rastrear um objeto que está é para entregar, ó, não dá para chegar lá, não. Não está não tá tudo funcionando aqui, não. Pode ser que tenha algumas coisas funcionando, outras não. Eles estão trabalhando lá para recuperar. Tá? A equipe de tecnologia lá dos Correios deve estar tá correndo atrás disso. Mas veja, isso aqui mostra um problema, que é outro problema que eu falo sempre, né? Como a informação descentralizada e distribuída. Mina estruturas hierárquicas grandes. né? Porque o que acontece no governo é exatamente isso. Você tem uma superestrutura hierárquica e aí ela começa a ter um monte de problemas, começa a ruir por si, por si própria. Né? É, que tipo de problema você pode ter? Primeira coisa, você tem funcionário insatisfeito. Quando você tem uma, uma equipe pequena, uma empresa pequena, você pode ter isso também. Tá? Tem funcionário insatisfeito em tudo quanto é empresa. Mas numa empresa pequena, tipicamente o cara não consegue fazer muita coisa. A empresa é pequena não tem como dar um grande dano. Numa estrutura hierárquica monstruosa como essa, um funcionário insatisfeito interno, ele faz um ataque de ransomware, ele pode dar direito ao, ao hacker para entrar na rede. Isso está acontecendo direto aí, meu amigo. Está acontecendo direto na, no, no, não só no governo federal, em grandes empresas também. que Eu falo para vocês, informação descentralizada e distribuída vai mudar a sociedade. Está mudando a sociedade. Essas estruturas hierárquicas muito grandes vão ficar antieconômicas. Não dá mais para manter esse tipo de coisa. Eu não preciso nem dizer para vocês que tinha que privatizar os Correios para ontem. Né? Já passou da hora de privatizar essa porcaria. Uma empresa privada conseguiria contratar coisas com agilidade muito maior. <coughs> <coughs> conseguiria, nem que fosse pagar o resgate lá do, do atacante. Né? Os caras estão atacando, estão pedindo resgate. Então, no mínimo, conseguiria isso também. Pagar esse resgate. É, o governo federal é mais cheio de coisa, mais cheio de quem é que vai botar o dinheiro, né? Vai fazer uma licitação para pagar o resgate de ransomware dos caras? É complicado. É tudo mais engessado no governo federal, né? Além disso, o governo federal brasileiro sofre de um problema seríssimo, que é o fato de que ele não consegue acompanhar o mercado de tecnologia da informação na hora de contratar gente. É isso mesmo. Por incrível que pareça, na área de informática é muito comum um funcionário público pedir demissão, tá? é lógico tem muitos que preferem ganhar um pouquinho menos mas ter aquela segurança você sabe funcionário público você não é demitido você vai ter aposentadoria você está ali naquele cargo ali você fica o resto da vida se você quiser e, e é o que eu falo para vocês eu não julgo ninguém não eu acho que se a pessoa se sente confortável é desse jeito que seja feliz mas você consegue você vê esse tipo de coisa porque com o mercado de tecnologia da informação ele é um mercado muito ágil tem muita demanda de gente você vê os salários na iniciativa privada são muito maiores. As pessoas que têm uma boa qualificação acabam sendo levadas para a iniciativa privada e é muito difícil, acaba sendo muito difícil para o pessoal do governo manter uma boa equipe lá, uma boa equipe mantendo até a segurança do sistema. Né? E aí você acaba com situações como essa, que está cheio de falha. Como eu falei sobre lá no outro canal, né? Sobre a invasão do Ministério da Saúde também um monte de buraco ali, mas esse tipo de coisa é o que eu estou falando para vocês. Isso é a informação descentralizada entrando em ação, né? Até um tempo atrás, uma empresa, uma pessoa que esteja dentro de uma hierarquia o Risco dela entrar em contato com um grupo criminoso externo e coisa e tal para dar credencial para a pessoa entrar e invadir o site dela era uma possibilidade. De... Olha só, eu não estou dizendo que é isso que aconteceu aqui nos Correios, não, tá? Eu não sei o que aconteceu nos Correios, ninguém sabe. Eu estou dizendo que isso é uma possibilidade que pode acontecer, tem acontecido em muitas empresas aí, né? A... a, a, a facilidade dela dar essa credencial com uma pessoa de fora seria muito difícil. Hoje em dia, com a informação descentralizada, você tem isso com uma facilidade enorme. Esses grupos de ransomware as a service fazem exatamente isso. Eles tentam cooptar pessoas dentro das organizações para instalar a ransomware. Daí o que, que acontece? A pessoa que está dentro da organização lá ela vai lá, instala o ransomware uh, uh, do, do grupo no cara, no, do, do malware né? e ganha, o grupo promete para ela uma, uh, 40% do que ele conseguir com o resgate daquilo eles é, dão para essa pessoa então é boa grana você consegue um dinheiro é um bom se você está insatisfeito com a empresa mesmo enfim é, ransomware vocês sabem o que é né mas só para explicando é aquele é aquele software que entra no seu computador ou no servidor da empresa e criptografa tudo e exige um pagamento em uma criptomoeda geralmente é bitcoin pode ser monero também pode ser outra criptomoeda também e exige um, um resgate para decriptografar os dados né e é verdade, as empresas não precisam pagar esse resgate. Elas podem zerar os computadores, os servidores todos e restaurar um backup. Mas isso é uma coisa complicada de fazer é, na maior parte dessas empresas. É um procedimento muito grande. Essas empresas têm um número enorme de servidores e, e se todos eles forem atacados, a coisa realmente é muito trágica. Às vezes é melhor você pagar o resgate, né? Uma empresa particular ela tem essa escolha. Uma empresa pública fica cheio de dedos para fazer isso daí. Enfim, no final das contas, o ponto que eu quero colocar aqui é repara como a informação descentralizada destrói, destrói hierarquias. Aí você pode falar assim: ah, não, mas aí eles vão, vão fazer uma, uma melhoria nos sistemas e não sei o que lá. Não, meu amigo, esse é o problema deles, é o que eu falei no vídeo lá do, do, do cara lá do, do, do Fórum Econômico Mundial. Se você não viu esse vídeo ainda da vacina digital do Klaus Schwab, esse vídeo está lá no Visão Libertária, foi saiu há poucos dias atrás. Esse pessoal está preocupado exatamente com isso, porque eles estão percebendo o problema da infiltração em grandes organizações, em grandes hierarquias. E é isso que vai acontecer mesmo, isso é da natureza da informação descentralizada. Isso é o custo de administração. Lembra que eu expliquei lá a questão do custo de administração e o custo de transação? O custo de transação só cai. O custo de administração cai também, mas não cai tão rápido assim porque você tem esse monte de empecilhos no meio do caminho. E é isso que vai garantir que o Capistão venha aí, né? E essa é a boa notícia para vocês. É, aproveitar esse vídeo, deixar para vocês um, um Feliz Natal, um ótimo Ano Novo. Que vocês tenham muita saúde, muita prosperidade, muito amor e principalmente muito satoshinho, que é mais importante que tudo. E liberdade, lógico, liberdade acima de tudo. O resto, meu amigo, o tempo dá jeito. Liberdade é a única coisa essencial. Obrigado por sua audiência. Se gostou do vídeo, por favor, deixe o seu like e se inscreva no canal para aumentar a relevância dele no YouTube. Assim, mais pessoas terão acesso às ideias da liberdade. Considere clicar no sininho e pedir todas as notificações para ser avisado de novos vídeos. Se quiser contribuir sugerindo notícias, vá em nosso site ancap.su, cadastre seu usuário, clique em sugerir pauta. Basta colocar o link da notícia, escolher a melhor foto e confirmar. Se quiser contribuir com o canal financeiramente, veja as formas de apoio nos links da descrição do vídeo. Contribuindo, você pode fazer parte do Discord e dos patrocinadores. Se quiser camisas com a marca do canal, veja nossa loja no site pimentanocafé.com.br barra visão libertária. O link está na descrição do vídeo.